Muitos dizem de que aqui em São Bernardo nós somos os privilegiados. Muitos dizem de que nós, trabalhadores de São Bernardo, não precisamos nem de aumento de salário. Muitos dizem até de que o empresário está pobre, de que o empresário está falido. E nós, trabalhadores, é que somos gananciosos. E eu gostaria de colocar em votação. Quem é que concorda com a proposta dos patrões? Quem é? Quem é que quer a greve segunda-feira à meia-noite? Eu gostaria até que vocês levantassem o braço outra vez. Ficassem com o braço levantado, que é para todo mundo ver o que os trabalhadores de São Bernardo e Diadema querem. Essas imagens lhe parecem familiares? Será que saiu alguma vez na sua vida em passeata nas ruas, reivindicando seus direitos? Essa passeata aconteceu há 40 anos, e o que essas pessoas estão fazendo é justamente reivindicar direitos. O ano era 1979, na cidade de São Bernardo do Campo, no estado de São Paulo. Vivíamos em plena ditadura civil-militar que impunha sua ordem sobre todo o país. Você já deve ter ouvido falar, né? As pessoas não eram livres e viviam sob forte repressão e controle do Estado. Eram tempos de violência. Mas mesmo sob esse regime autoritário, os trabalhadores metalúrgicos paralisaram suas fábricas e saíram às ruas. Foram 120 mil pessoas que ocuparam o estádio de Vila Euclides, no ABC Paulista. O que aconteceu aqui mudou a história de nosso país. Ah, me desculpe, eu ainda não me apresentei. Eu sou um cineasta, um documentarista que fez um filme sobre aquelas greves e que acompanha a luta dos sindicatos até hoje. Mas isso não importa, na verdade. O que importa é a história que vim contar. Uma história que talvez fale de muita coisa que você não conheça. Esse filme vai contar a história do novo sindicalismo no Brasil. Você vai entender. Para entendermos a história do novo sindicalismo, temos que olhar para a história do Brasil algum tempo antes. Em 1964, houve um golpe militar. O Brasil deixou de ser uma democracia e o povo não escolhia seus governantes. Por outro lado, quem governava o país escolhia absolutamente tudo o que o povo podia ou não podia fazer. Não apenas fazer, mas comprar, ir, falar, escutar, assistir, pensar, escrever, cantar. E como os militares garantiram que todos iriam fazer o que eles mandassem? Bom, como sempre fizeram, né? Reprimindo quem discordasse de suas decisões. E eles decidiram, por exemplo, que as greves seriam proibidas. E quem fizesse greve seria preso. E quem fosse preso, bem. Quando os militares assumiram o governo, havia no Brasil uma grave crise econômica. Para combater essa crise, os militares trouxeram um economista chamado Delfim Neto. Ele implementou algumas medidas político-econômicas, das quais a mais impactante para os trabalhadores ficou conhecida como arrocho salarial. O Brasil, na década de 70, viveu o que foi chamado de milagre econômico. Vivíamos um crescimento econômico representativo ao mesmo tempo que a política era de arrocho salarial. Dizia-se na época, o Brasil vai bem, mas o povo vai mal. Eles diziam que teríamos que esperar o bolo crescer para depois repartir entre todos os seus pedaços. E o bolo até que cresceu, mas nunca foi realmente repartido.
Até hoje, aliás. Pô, não tá dando pra nada. Tá tudo aumentando, condução, tudo. Pô, onde nós vamos parar desse jeito? Isso aí é urgência. Tem pai de família aqui que precisa ganhar mais. Se eles não aumentar 25%, nós vamos querer 30%. Vai ser pior. Vai ser a greve, vai ser feio mesmo. Ainda tá muito bonito, mas vai ficar feio mesmo. No período do milagre econômico da ditadura militar, a classe operária estritamente fabril cresceu muito em número e se concentrou bastante em determinadas regiões. No ABC Paulista, quando eu estudei, nos anos 80, 6 ou 7 grandes fábricas totalizavam 60, 70% da classe operária metalúrgica. Você para uma fábrica concentrada, você parou a produção. Vamos lá, hein? Tem que mostrar que tá preparado, meu. Dá moleza pra Mercedes, não, que tá aí a fim de explorar, hein? Eu sei melhor do que vocês, que eu trabalho aí 15 anos, hein? Em 15 anos de serviço eu não consegui fazer nem a casa. A Mercedes já construiu em Campinas, já construiu não sei aonde. Eu tô aqui na... Amazonas. Na Amazonas. né, Jarbas? Tem que parar de falar do Corinthians, tem que falar na greve mesmo, hein, pessoal? Vamos lá, moçada, vamos lá. Não tem medo de preso, não. Cadeia foi feita para homem. Estamos lutando por uma coisa justa, porra. Nós não ficamos dentro do sindicato esperando que os trabalhadores saíssem da porta da fábrica ou de dentro da fábrica para ir nas assembleias do sindicato. Nós começamos a desenvolver uma atividade que foi muito importante e foi até revolucionária, que era a prática do sindicalismo na porta de fábrica. 1978. Nesse momento entra em cena na nossa história um personagem que iria mudar os rumos da política brasileira. Luiz Inácio Lula da Silva. Não o Lula presidente, o Lula migrante nordestino, o torneiro mecânico, o sindicalista Lula. O que será da nossa greve? Se todos os companheiros que estão aqui não tiverem lá fora para dizer pro pessoal, não tem que trabalhar que houve intervenção no nosso sindicato. É vocês que têm que meditar. Não é eu que vou dar opinião pra vocês, não. Vocês já são adultos. E é por ser adulto que nós estamos fazendo o que estamos fazendo. É vocês que têm que meditar. Aonde vocês são mais importantes. Eu já disse pra vocês de que sindicato não é esse prédio. Sindicato é cada um de vocês não na máquina de vocês. Sindicato é cada um de vocês na rua. Sindicato é cada um de vocês aonde vocês estiverem. Lula era insuperável, as assembleias do Lula eram impressionantes. Eram impressionantes. Você ia lá e falava, não é possível, esse cara é um gênio do sindicalismo, da luta operária. Impressionante, porque ele pegava o que 150 mil operários sentiam e ele verbalizava e dizia, é pra cá que nós vamos. E todo mundo fazia, porque ele falava o que a classe trabalhadora sentia. Um pouco mais tarde, vocês vão entender por que ele foi tão importante. Porque, por ora, vamos entender melhor como era o sindicalismo naquele momento. Me diga uma coisa, você sabe o que é um sindicato? Para que serve? Se nós fôssemos imaginar um sindicato numa teoria fria, ele é um órgão de conciliação, em última instância, capital e trabalho. Eu luto por aumentar salário, estou lutando dentro do sistema capitalista, ainda que seja por aumento de salário. Eu vou lutar por direitos, mas eu não estou lutando contra, por exemplo, a propriedade privada. Só que a luta social, a luta de classes, ela coloca elementos que a teoria prévia não imagina, né? Então, não são poucas as histórias em que o sindicalismo tornou-se um sindicalismo revolucionário. O sindicato é uma organização de trabalhadores que luta pela melhoria dos salários e pela melhoria das condições de trabalho. Isso pode parecer, a nossos olhos, algo muito natural. Nós estamos numa sociedade vivendo e convivendo com sindicatos, mas é algo muito recente e singular na história da humanidade. Porque se você der uma olhada em grande voo na história, nem em Roma antiga, nem na Europa feudal, nem no Brasil escravista havia sindicatos. Então, o sindicato é normal, digamos assim, na sociedade capitalista. E se o sindicato é normal na sociedade capitalista, podemos nos perguntar, qual era o modo de produção do sistema capitalista naquele momento? O modo de produção é muito importante para entendermos o que aconteceu com a forma dos trabalhadores se organizarem no grande ABC nos anos 70.
No início do século XX, existiram dois caras, o Taylor e o Ford, que marcaram a história das fábricas do mundo. Eles inventaram um jeito de organizar a produção que fazia com que se produzisse muito. E com muita produção, o lucro aumentava. Se a gente lembrar daquele filme magistral do Chaplin, Tempos Modernos, aquilo é a fábrica taylorista e fordista. O Taylor dizia que é preciso ter um controle cronométrico do trabalho. Tem que produzir 60 peças em um minuto, então eu tenho que controlar. Se você produzir 40 peças do minuto, alguma coisa está acontecendo, tá certo? E esse controle do tempo e do movimento tayloriano, taylorista, né? Que vem do grande engenheiro da produção capitalista, que foi o Taylor, ele ganhou sua projeção maior na indústria automotiva do Ford, do Henry Ford, quando ao cronômetro e ao controle do tempo se somou a indústria seriada. O carro é uma junção de várias peças, a produção começa aqui, ao final da produção eu tenho o carro pronto. E esta produção, um depende do trabalho do outro. Milhares de trabalhadores lado a lado, em uma fábrica, insatisfeitos, empobrecidos e absolutamente putos com sua condição, fazem o quê? Conversam, debatem, discutem, planejam, organizam, dividem tarefas e começam a greve. Em outras palavras, as greves de 1978, 79 e 80 foram muito favorecidas pela forma com que as fábricas e os trabalhadores estavam produzindo. É a partir das grandes greves do ABC que o movimento, que o novo sindicalismo se politiza de fato e parte para a intervenção mais sistemática no processo político. E aí vai intervir, sim. Num contexto mais geral, em todo o país, já havia, desde os últimos anos da década de 70, uma grande mobilização de outros setores da sociedade contra a ditadura. Havia um movimento contra o custo de vida, um movimento pela anistia, um grande número de jornais semiclandestinos que lutavam pela democracia. Esses movimentos atraíam um grande número de militantes políticos de todas as origens, como estudantes, intelectuais, militantes postos na ilegalidade durante a ditadura, artistas, trabalhadores urbanos e de outros setores, trabalhadores rurais, militantes oriundos da Igreja Católica, como os movimentos eclesiais de base. Toda essa mobilização dispersa pelo país foi catalisada pelas greves do ABC, criando um movimento com uma certa unidade, mais amplo e mais político, com propostas de derrubar a ditadura e mudar a sociedade. Mas o que seria um movimento mais amplo politicamente? Havia uma grande expectativa pela criação de um partido político que lutasse por uma sociedade mais justa, igualitária e livre. O que é preciso a gente atentar é de que esse povo ou se organiza politicamente, ou a gente não vai conseguir, através de lutas específicas, resolver o problema da sociedade. Muita gente hoje brinca no sentido, ou questiona no sentido de dizer por que trocar o sindicato por um partido político. E eu tenho afirmado de que sindicalismo a gente faz para tentar melhorar o relacionamento capital e trabalho. E política a gente faz para transformar a sociedade. Atendendo a essa expectativa, em 1º de junho de 1980, em São Paulo, foi fundado o Partido dos Trabalhadores. O primeiro partido de esquerda no Brasil criado na ditadura militar. Foi uma coisa muito bonita, que ali houve uma unidade muito forte, muito grande, do novo sindicalismo de luta democrático enraizado na base, com os interesses da intelectualidade de esquerda, das pastorais sociais e de movimentos sociais. A criação do PT foi um desdobramento importante das greves de 78, 79 e 80. Mas não foi o único. A estrutura sindical também mudou. E para se entender isso, devemos olhar para a forma com que os sindicatos se organizavam até aquele momento. Você conhece a Consolidação das Leis Trabalhistas, a CLT, criada no governo Vargas? Pois é, ela tem duas faces, digamos, opostas. A primeira é a regulamentação de uma série de leis que garantem aos trabalhadores direitos e deveres antes não garantidos.
A outra face é a criação de mecanismos de controle do Estado sobre os sindicatos. Cada sindicato se relacionava com a sua federação regional, que se relacionava com a sua confederação estadual, que se relacionava com a sua confederação nacional, que estava abaixo do Ministério do Trabalho. Era, portanto, uma estrutura vertical, no qual os sindicatos não conversavam entre si, não trocavam experiências e sequer podiam organizar ações conjuntas. Assim, a CLT, ao mesmo tempo que assegurava direito aos trabalhadores, engessava os sindicatos. Os sindicalistas insatisfeitos, então, propuseram que fosse criada uma estrutura transversal a todos os sindicatos e que garantisse independência do Estado. Assim, em 1983, a Central Única dos Trabalhadores, a CUT, foi criada. As nossas necessidades eram iguais de norte a sul desse país. Então era preciso nós unificarmos, não somente as nossas categorias, mas unificarmos todos os trabalhadores, independentemente da sua função. O que é importante a gente entender dessa parte da história é que tanto a formação do PT quanto a criação da CUT foram consequências diretas do novo sindicalismo. A década de 80 foi importantíssima para os trabalhadores brasileiros. A década de 80 foi a década perdida. Todos nós já ouvimos isso. Perdida para o capital. Porque para o mundo do trabalho no Brasil foi uma década espetacular. O PT nasceu em 80, a CUT em 83 e o MST em 84. As diretas 85, 86, a Constituição de 86, 88 e por pouco não fizemos a eleição de 89 porque a Globo e as classes dominantes impediram. No começo da década de 80, ainda vivíamos sob a ditadura civil-militar. Ela permitia a existência de apenas dois partidos políticos. A Arena, partido da ditadura, e o MDB, partido da oposição consentida à ditadura. Com o fracasso do milagre econômico brasileiro, sobrou uma dívida externa imensa, uma inflação galopante e uma sociedade empobrecida. A classe operária estava muito descontente. A reação dos trabalhadores eram as greves que se multiplicaram no período. Mas o problema era ainda maior, porque não era apenas a classe trabalhadora que estava descontente. A ditadura não estava mais conseguindo desenvolver o país. Portanto, os industriais também estavam descontentes. Os donos de comércio, os empresários, enfim, os patrões estavam descontentes. Então os militares entenderam, antes tarde do que nunca, que era hora deles saírem do poder antes que explodisse uma revolução no país. Setores militares, junto com seus aliados civis, começaram a preparar a transição democrática. Foi realizada, então, a reforma partidária, que aboliu o sistema bipartidário. O PT foi criado nessa brecha. O PDT, do Leonel Brizola, também. A Arena virou PDS e o MDB virou PMDB. Qualquer semelhança do PMDB da época com o PMDB de hoje não é mera coincidência. Em 1982 foi dado um passo importante para a tão sonhada democratização. Eleições diretas para governador. Em 1983, o deputado federal do PMDB, Dante de Oliveira, apresentou a emenda constitucional que estabelecia eleições diretas no Brasil. Porque o primeiro ato pela campanha das diretas foi organizado pelo PT e pelos movimentos populares aqui na Praça Charles Miller, no Pacaembu, muito antes do MDB, da OAB, etc., terem, podemos dizer, aderido à campanha. Então, a campanha das diretas começa um pouco antes do que a história oficial afirma que ela começou. E assim, um dos maiores movimentos populares da nossa história ganhou espaço. As diretas já. Porém, em abril de 1984, o Congresso, que ainda balançava mais para o lado da ditadura do que da democracia, rejeitou a emenda do Dante e vetou as diretas.
O presidente ainda não seria escolhido pelo povo. Por outro lado, as eleições de 85 marcaram oficialmente o fim da ditadura civil-militar de 21 anos no Brasil. Pela primeira vez em duas décadas, os candidatos a presidente eram civis. De um lado, Tancredo Neves, pelo PMDB, o candidato da oposição. De outro lado, Paulo Maluf, pelo PDS, o candidato dos militares. Como já se previa que o Tancredo ia ganhar de qualquer jeito, aos 45 minutos do segundo tempo, um político do PDS mudou de partido e ingressou no PMDB, virando o vice-presidente do Tancredo. Era o José Sarney. Tancredo foi eleito, tivemos uma democratização pacífica e o Tancredo morreu. E, claro, o Sarney assumiu a presidência. Durante o governo Sarney, teve o Plano Cruzado 1 e o Plano Cruzado 2. Os dois planos foram marcados pelo congelamento de preços. Teve produtor que preferiu queimar sua produção a colocá-la nas prateleiras dos mercados. Faltou feijão, faltou carne, sobrou fome. O movimento sindical, nessa situação, fez muita greve. Tô até olhando aqui, ó. 1985 saltou para... Tava em 500 greves em 84, saltou para 700 greves em 85, 1.000 greves em 86, 1.000 greves em 87, cai um pouco para 800 greves em 88. Na segunda metade dos anos 80, a chapa literalmente esquentou. E se as greves, no começo da década, foram por melhores condições de salário e trabalho, as greves deste período foram um pouco diferentes. Se, em algum momento da vida, sobretudo nos anos 80, sob a liderança do nosso irmão e companheiro Lula, a gente conquistou muita coisa, apesar de ser ditadura militar, neste outro período, a gente começou a lutar para garantir o mínimo que a gente havia conquistado. Mas a maioria das greves era para repor perdas salariais provocadas pela inflação numa situação de crise aguda e prolongada do modelo desenvolvimentista. E aqui chegamos a um momento da maior importância para a história brasileira: a crise no modelo desenvolvimentista. O modelo desenvolvimentista, do Estado forte que estimulava a economia e as indústrias nacionais, vinha sendo praticada desde Vargas. No fim da ditadura militar, o Brasil vivia sua pior crise econômica e tanto o sistema de produção quanto o modelo econômico desenvolvimentista haviam se esgotado. As coisas deveriam ser mudadas rapidamente, começando pela Constituição. A partir de 1987, teve início a Constituinte, e a proposta que a maioria defendia era de ocupar o espaço deixado pelo desenvolvimentismo com uma proposta de Estado social-democrata, o Estado do bem-estar social. E naquela confluência de interesses e disputas que está acontecendo ali na Constituinte de 87 e 88, vai se configurar o novo Brasil, né? E que tem uma característica muito mais social-democrata. A gente esquece que o SUS nasce ali, né? Quer dizer, a educação, a expansão da educação pública no Brasil está ali na Constituição, a preocupação com o meio ambiente, mas numa reconstrução daquele Estado autoritário por um Estado participativo e democrático. Em escala internacional, já estavam sendo implantadas as chamadas reformas neoliberais, com o Reagan e a Thatcher, desde 79 e de 80, na Inglaterra e nos Estados Unidos. Então, acontecia o seguinte: uma porção crescente dos empresários começava a vislumbrar, nas chamadas reformas orientadas para o mercado, uma solução para a crise do modelo desenvolvimentista. Mas o neoliberalismo, já em curso, principalmente nos Estados Unidos e na Inglaterra, previa o Estado mínimo, com regulação do mercado pelo próprio mercado. Este projeto, naqueles dois países, provocou uma violenta reação dos trabalhadores, uma vez que, entre outras coisas, previa a desregulamentação das leis trabalhistas. Só que seria muito difícil implantar as reformas liberais diante de um movimento sindical tão ativo.
Era necessário uma derrota política, sindical, do movimento operário e do movimento popular brasileiro para abrir o caminho para as reformas neoliberais. 1989, ano em que teríamos realmente a primeira eleição presidencial direta no Brasil depois da ditadura. Era o momento perfeito para a virada de jogo do grande capital. Mais uma vez, o Brasil se dividia entre esquerda e direita. E a esquerda, dessa vez, quase ganhou. Não sei se vocês se lembram do último debate, acho que foi a sábado à noite, tudo de memória aqui, a edição do Jornal Nacional. Põe o melhor momento de um, o pior do outro, fazemos imediatamente uma pesquisa dos bairros pro Collor para ver quem ganhou o debate. E no sábado de noite, quem ganhou sábado à noite ou sexta de noite, eu não lembro quando foi, um dia antes, okay? O debate decisivo, o Jornal Nacional decisivo, o Collor ganhou o debate. Foi vital para evitar, porque o Lula estava passando, lembra? O Lula estava... Então aí foi a derrota do PT, do movimento sindical, da esquerda, de todos os setores progressistas. Então, Fernando Collor de Mello, um ilustre desconhecido, ganhou a primeira eleição direta da nossa jovem democracia. Nos Estados Unidos, os jornais falam do presidente Fernando Collor como o líder que vai abrir a economia do país ao capitalismo moderno. Para os jornais americanos, um dos presidentes mais jovens do mundo vai começar o governo com medidas muito duras. O Brasil estará aberto ao mundo. Queremos integração crescente e competitiva. Então ele aparece com essa visão jovial, essa ideia de que eu estou trazendo o novo, eu estou trazendo a modernidade. E essa ideia liberal, ela vai aparecendo no Brasil como uma ideia de modernização. São três os pilares que definem um neoliberalismo. Primeiro, a ideia de que a abertura comercial é uma necessidade para integrar os mercados e inserir as empresas no mundo globalizado. Segundo, a ideia de que os mercados devem ser desregulamentados no sentido de eliminar as regras entre o capital e o trabalho. Terceiro, a privatização das empresas, em um suposto de que as empresas públicas são ineficientes e que o mercado resolve todos os problemas. Ou seja, globalizar, desregulamentar e privatizar. O que é público torna-se privado e o capital manda e desmanda no que bem entender. E como é que o neoliberalismo, representado principalmente pelo capital financeiro, vai convencer todo mundo de que o Estado tem que ficar de fora do mercado? Eles vão colocar na briga seu maior aliado, a propaganda. Já foi importante uma forte presença do Estado na economia. Só que o Estado engordou muito em áreas não prioritárias para você, cidadão. Ficou pesado. Com a desestatização, o Estado vai investir pesado em saúde, educação, habitação, saneamento e segurança. É, um Estado pesado incomoda muita gente. Incomoda mesmo. Governo do Brasil, a prioridade é o cidadão. O Fernando Collor, ele reduziu as tarifas aduaneiras para cerca de metade. Com a abertura comercial, passa a haver um processo de desindustrialização, né? De fechamento de muitas empresas, de muitos setores. O setor têxtil é um setor que é bastante afetado. O setor automobilístico é bastante afetado. É possível o Brasil competir em patamares iguais com o mundo? Bem, explicitamente, na primeira grande abertura do setor automotivo, por exemplo, ficou claro que não. A conjuntura política e econômica mudou e, sobretudo, a conjuntura ideológica mudou. A empresa ela está dizendo para o trabalhador todos os dias: precisamos sobreviver nesse mundo globalizado. Então, para isso, cada um tem que fazer a sua parte e todo mundo tem que abrir mão de alguma coisa. Todo mundo tem que fazer alguma concessão. O trabalhador assimila isso, o sindicalista assimila isso, né? O dirigente sindical assimila isso. Passa a achar que não tem alternativa. 1989, 2.000 greves. Cai para cerca de 1.700 em 90, cai para 1.000 em 91 e cai para 500 greves no ano de 1992. Então, caracteriza claramente um refluxo da luta grevista.
Os anos 90 começaram marcados pelo desemprego. Logo de cara, foi uma pancada no movimento sindical. Os trabalhadores ficaram naquela insegurança de que não havia leis que os preservassem e o Estado começou a ser privatizado. O governo Collor ignorou e, na verdade, reprimiu os movimentos sociais, as centrais sindicais e todo e qualquer representante do povo. Se relacionava apenas com os grandes empresários e empreendedores. E aqui foi colocado um grave problema para o movimento sindical. Por um lado, havia um governo louco para implementar todas as medidas neoliberais possíveis. Por outro lado, a classe trabalhadora estava esmagada, empobrecida e completamente refém do neoliberalismo. O que acontece quando tudo vai de mal a pior? O movimento racha. No sindicalismo surgiu outra central que se posicionou bem mais à direita da CUT, a Força Sindical. Para você julgar se um sindicato é bom ou ruim, não é pelo número de greve que ele faz, é pelos acordos coletivos dele, é pelas conquistas dele. Para isso, nós tínhamos que usar greve e tínhamos que usar negociação, mas nem sempre greve. A Força Sindical, ela surge dizendo não, a gente negocia, porque a gente entende que o patrão é um parceiro, né? Nós estamos um pouco todos no mesmo barco, atravessando um contexto difícil, e é preciso pensar em saídas em que todos possam ganhar, né? As empresas e os trabalhadores. Eu apoiei o Collor e ganhei prestígio político para a fundação da Força Sindical. A gente não pode esquecer também que o governo Collor não tem um sucesso econômico, né? O seu modelo econômico, ele não consegue parar de pé, porque a inflação cai por um período muito limitado e ela volta a subir. As contas públicas começam a ter diversas dificuldades, do jeito que está, o Brasil não cresce. Então você tem toda uma convergência ali que tá levando ao grande conflito, que vai levar ao impeachment do Collor. Não vamos ter muita dúvida disso, né? O impeachment do Collor é uma questão política, uma questão jurídica ou uma questão de moral. É, acima de tudo, uma grande discussão política e econômica, né? O modelo que ele propunha começa a fazer água. Voto sim! Voto sim! Voto sim! Voto sim! Voto sim! Meu voto é sim! Meu voto é sim! Sim! O meu voto é sim! Meu voto pela dignidade, por aquilo que Minas Gerais representa, é sim! Ah, que revolução! O povo sendo ouvido, com a cara pintada, lado a lado com empresários e com os meios de comunicação. Que sentimento de nacionalidade! Que tocante! Suspeito que os interesses eram outros, que o povo foi quem pagou de laranja mais uma vez. O Diap conta um pouco essa história, bem interessante, que eles são chamados para conversar, os americanos chamam, né? A Câmara Comercial Brasil-Estados Unidos chama o Diap para conversar e quer entender o que é Collor, o que é Itamar. E a fala é muito interessante, porque a fala é assim, olha, o Collor é muito mais liberal. 90% da pauta do Collor é liberal, é neoliberal. E a pergunta deles, mas e o Itamar? Não, o Itamar é 40%, no máximo. O Itamar é muito mais... vem de uma visão de Estado diferente. Agora, quem tem mais condição de implantar? 90% do Collor ou 40% do Itamar? E a visão era que no 40% do Itamar era mais fácil de ser implantada. Então, o impeachment aparece no movimento de realmente implantar os 40%. E Collor foi literalmente varrido para baixo do tapete. Assim, simples. O sucessor de Collor, Itamar Franco, foi bem mais esperto. Ele sabia que antes de colocar na pauta o neoliberalismo, era preciso acabar com a inflação. E foi o que ele fez. Mas vou dizer como um pouco mais para frente, porque antes preciso lhe contar sobre um processo
essencial para que o neoliberalismo pudesse ser de fato implementado: a reestruturação produtiva. Para explicar a reestruturação produtiva, temos que olhar para o resto do mundo naquilo que ficou conhecido como a crise econômica dos anos 70. Uma crise do petróleo, uma crise da forma de produção e uma crise do modelo econômico. Tudo tem início no Japão, que estava quebrado desde a Segunda Guerra Mundial. Mas esse pequeno arquipélago do Oceano Pacífico respondeu à crise criando um novo modelo de produção capitalista. O que que o Japão fez, em rápidas palavras? Pegou toda a sua classe gerencial, novos filhos dos grandes empresários, administradores, mandou para a Europa, para os Estados Unidos, especialmente para os Estados Unidos. E nos Estados Unidos eles aprenderam a fazer capitalismo moderno. Voltaram para o Japão com concepção de capitalismo moderno e adaptaram à realidade japonesa. E esta adequação de um modelo ultraprodutivo com a realidade japonesa gerou o modelo Toyota ou onismo. A produção não deve gerar o consumo. Nós devemos vender um carro e aí produzir. Em vez de produzir 1 milhão de carros e depois enfiar a goela abaixo do consumidor, tem crise e não vende, o cara compra o carro, o vendedor aciona uma tecla de comando, just in time, no menor tempo possível, eu produzo o carro e vendo amanhã. Então eu não vou ter um carro sobrando. Este é o modelo do estoque mínimo. Para isso, você tem que mudar todo o sistema produtivo. Mudar o sistema produtivo para que se produza mais e, claro, se consuma mais. E, de quebra, acabar com o incômodo do movimento sindical. Para isso, era necessário mudar a forma com que os trabalhadores se viam dentro da fábrica. E esse salto se dá com 1/3 menos de operários. O grande elemento distinguidor do toyotismo não é a tecnologia, embora o Japão tenha dado um salto tecnológico. Envolver a classe operária. Envolver a classe operária. O toyotismo, o Taylor dizia que o operário é um gorila amestrado. Ele tem que ser um brucutu, produtivo, mas não interessa o que ele pensa. O Ono vai dizer, o operário tem um intelecto e um saber fazer no chão da produção que o engenheiro científico não sabe. Então, um dia por semana, por 1 hora ou 2 horas por semana, todo mundo para de trabalhar e nós vamos criar o círculo de controle de qualidade. Todo mundo vai se reunir. Nessa hora, continua recebendo, não vai trabalhar. O que que você sugere para melhorar aqui o nosso sistema de produção? E todo mundo fala. Dessas propostas todas, depois de alguns meses, a gerência analisa, implementa. De 100 propostas, implementa 30 e a fábrica dá um salto produtivo. O toyotismo é uma verdadeira revolução no sistema produtivo que não mudava há quase um século. Esse modelo foi levado ao Ocidente, que incorporou sua estrutura fundamental e adequou o modelo ao tipo de capitalismo que se iniciava, o neoliberalismo. Mas o que muda no chão da fábrica? Esse trabalhador, ele tem que enxergar aquela empresa não mais como aquela que compra o seu trabalho ou explora, mas aquela que faz parte da minha vida. É aquela que vai me ajudar a resolver os problemas da minha vida, mas também é aquela que vai potencializar os meus anseios individuais. Então é assim, se somos vistos como coletivo e nos sentimos como coletivo, lutamos por causas comuns em benefício de todos. Se somos vistos como indivíduos e nos vemos como indivíduos, lutamos pelos nossos próprios interesses. E nossos parceiros, antes colegas, agora se tornam concorrentes. Além disso tudo, você ainda vai retirando aquilo que caracteriza a alma do trabalhador, né? Aquilo que lhe dá mais sensação de trabalho, né? Sensação de, que é a profissão. Então, o sujeito já não é mais o fresador, o soldador, o torneiro mecânico, o ferramenteiro, a costureira. Você vai criando nomes. Ele é o auxiliar de produção, ele é o assistente de produção. Ele vai assumir metas de produção, né? Ele individualmente ou em grupo, né? Os grupos internamente, eles concorrem pelo cumprimento dessas metas. Quer dizer, você passa a ter uma série de elementos, né, no contrato de remuneração variável, por exemplo, remuneração condicionada ao cumprimento de metas.
Então, tudo isso captura a subjetividade do trabalhador. Ao mesmo tempo, você vai terceirizando áreas. Quer dizer, a reestruturação terceiriza, vai reduzindo as grandes empresas ao seu produto principal. Vamos entender da seguinte forma. O neoliberalismo foi a mudança político-econômica promovida pela burguesia e pelo capital financeiro para superar a crise dos anos 70. Já a reestruturação produtiva foi a forma com que os setores produtivos se organizaram para garantir as mudanças propostas pelo neoliberalismo. Então, a primeira impulsão da reestruturação produtiva veio em meados dos anos 80. Por que não veio antes do Brasil? Porque no Chile começou com a ditadura militar, com Pinochet em 73. Na Argentina começou com a ditadura militar argentina, 75, 76, depois veio o Menem, aí foi para valer. Por que que a reestruturação produtiva entrou aqui só lentamente a partir da segunda metade dos anos 80? Pela monumental resistência que a CUT e que o sindicalismo de classe fizeram no Brasil. De um lado, a reestruturação produtiva. De outro lado, o neoliberalismo. Então, as duas coisas juntas, elas vão conformando essa nova visão, né, do trabalhador, essa nova visão do sindicato, que passa a aceitar como se fosse natural, né, essas mudanças todas, como se elas fossem naturais. Ele passa a naturalizar esse processo, a entender que a tecnologia ela é inexorável, que a tecnologia ela exige, de fato, um novo tipo de trabalhador, né, como se esse novo trabalhador fosse uma decorrência natural da tecnologia. É preciso um ideário regressivo, uma ideologia e uma pragmática política regressiva, conservadora e contra-revolucionária para arrebentar a classe operária. Então, ao mundo da produção, todos temos que nos envolver. E no mundo das leis, cortar com os direitos do trabalho. Seja como for, a experiência mal-sucedida do Collor levou os economistas brasileiros a pensar que não seria possível implementar o neoliberalismo adequadamente com uma inflação tão grande e descontrolada. Assim, o governo Itamar criou o Plano Real. Um plano de estabilidade monetária que foi muito bem sucedido. Acho que o Plano Real foi fundamental para a economia brasileira acabar com a inflação. Mas os interesses por trás dele eram, no mínimo, escusos. Para o trabalhador, estabilidade econômica não garantiu trabalho e renda. Afinal, do governo Itamar, a cama estava armada. Finalmente, o Brasil poderia implementar as políticas neoliberais em sua plenitude. A reestruturação produtiva é a economia política do capitalismo da era destrutiva que precisa de um governo agressivo, contra-revolucionário, não é conservador, é contra. Por isso a aberração dos anos 90 de aceitar uma negociação com o Collor, entende? Alguém tem dúvida? O que era o Collor aqui? O Collor era a versão agressiva e boçal do neoliberalismo. Não deu certo. Aí capricharam. Quem substituiu o Collor? O Fernando Henrique. O Fernando Henrique foi impecável. É um governo burguês de alta qualidade para fazer o trabalho mais sujo e mais brutal. E com competência. A reação da esquerda foi esboçada e o Lula concorre à presidência em 1994 sem êxito. E aí, Fernando Henrique Cardoso assume o cargo em janeiro de 1995. Promover o bem geral do povo brasileiro. Também não. Brasil se insere finalmente no mercado globalizado. Moderniza-se, atualiza-se, recoloca-se no mundo da era digital. As coisas ganharam a velocidade de um clique. A economia mundial conectada na velocidade dos bits, bytes, megabits e gigabytes. E se a riqueza é globalizada, também a pobreza é globalizada. Assim como o desemprego e o desmantelamento das legislações trabalhistas em todo o mundo. E à frente do país, Fernando Henrique Cardoso, o príncipe dos sociólogos, aquele que colocaria o Brasil rumo às políticas neoliberais em um caminho inexorável para o desemprego, a dívida e a dependência dos grandes mercados internacionais. Ninguém podia imaginar que o Fernando Henrique pudesse ganhar uma eleição. Nem para reitor da USP o Fernando Henrique ganharia eleição.
Só que houve o Plano Real. E o Plano Real, então, teve o êxito justamente de conseguir estabilizar a inflação, mas, por outro lado, na verdade, ele comprometeu qualquer possibilidade do Brasil voltar a crescer de forma sustentada, né? Porque os mecanismos que garantem a inflação baixa são os mesmos mecanismos que impedem que a produção, que a economia cresça. Então, você tem alta taxa de juros, a moeda valorizada, isso torna-se muito difícil produzir internamente. É mais fácil comprar lá fora, né? E aí nós temos, então, uma trajetória que consolida, basicamente, o processo de desindustrialização no Brasil. Então, vamos lá. Agora o Brasil tinha uma moeda estável e uma economia estagnada. Por outro lado, o Brasil tinha um parque industrial estatal relativamente grande. Isso valia muito. Para o neoliberalismo, quanto menos o Estado intervir na sua atividade, melhor. Por isso é preciso desregulamentar tudo. E o que acontece quando o Estado é dono de um monte de empresas e o presidente da República resolve que esse mesmo Estado não vai mais ser dono de nada? Fácil. O Estado vende tudo. Foi a festa da privatização. De certa maneira, a privatização foi feita fundamentalmente para arrumar caixa para o governo, né? Para continuar pagando o serviço da dívida, tendo em vista a alta taxa de juros que se passa a se praticar no Brasil, especialmente a partir do Plano Real. Se o Estado, que empregava milhares de pessoas, vende suas propriedades sem nenhuma garantia de que os novos proprietários vão manter os trabalhadores em suas funções, o que acontece? Desemprego, claro. Nos anos 90, a própria reivindicação salarial, ela perde espaço para uma reivindicação que é a manutenção do nível de emprego. Então, a melhor alternativa da esquerda é, primeiro, reconhecer que o capitalismo é vitorioso e nos resta ser social-democrata, que significa o quê? Civilizar o capitalismo. Bateu forte aqui. E o movimento sindical se viu diante de um novo momento. Foi o período mais difícil do movimento sindical desde o surgimento do novo sindicalismo em 1978. Mas o buraco era ainda mais fundo e uma nova eleição se anunciava. Eu lembro que eu estava na Inglaterra em 97, o The Economist fez uma matéria dizendo que o Fernando Henrique precisa ser reeleito. Reeleito em 97 para 98. Porque ele fez em 4 anos o que a Margaret Thatcher levou 13 para fazer. Foi isso. O neoliberalismo foi a década de 90. Tudo, quase tudo foi de privatizar. A burguesia, o setor produtivo estatal foi praticamente desmontado, pelo menos 70%, 75% dele foi desmontado. As Vale do Rio Doce, a privatização branda da Petrobras, tudo isso que a gente viu. Foi quase tudo isso desmontado e o resultado foi que você teve uma transnacionalização da burguesia brasileira ou da burguesia no Brasil. Isso alterou profundamente. É aí. Não? Fernando Henrique. 1999. Fernando Henrique é reeleito presidente do Brasil no primeiro turno das eleições. Quando a FHC assumiu seu primeiro mandato em 1995, segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, o índice de desemprego no Brasil estava em torno de 8%. Até o fim do seu mandato, em 2002, esse índice vai atingir a marca de 13%. A via da terceirização também terminou afastando os trabalhadores dos sindicatos tradicionais, né? Porque você tinha uma montadora que diferentes categorias que estavam ali eram, de certa maneira, representadas pelo sindicato dos metalúrgicos, né? Na medida em que você tem a terceirização, então você abre aí uma lacuna para várias novas formas de atuação sindical, sindicatos de segurança, sindicatos de alimentação, sindicatos de transportes. Então você fragmenta muito a atuação sindical e desloca esses trabalhadores terceirizados de um bom acordo que anteriormente era feito no âmbito do sindicato mais importante. A classe trabalhadora estava enfraquecida, desmobilizada e brigando para manter seu emprego. E se os sindicatos ou as centrais sindicais esboçassem reação coletiva, adivinhe o que encontrariam pela frente? Repressão. Mas desta vez, a repressão vinha de terno e gravata. As mudanças são mais sutis, eu diria. E elas também são jurídicas, né? Então você começa um processo de questionamento dos recursos sindicais, você começa um processo de questionamento da validade da participação daquele sindicato em determinada negociação, você começa a questionar
o direito dele fazer a greve, mas não é um questionar do tipo, vamos lá botar uma polícia e dar porrada, você não pode fazer greve. Não é isso. Você diz pro sujeito, não, se você fizer greve, você vai pagar uma multa de 1 milhão por dia. Usaram da inteligência, que era em estimular o empresariado a não só não dar aumento para nós, mas o empresariado apresentar pauta para retirar direitos. Então, nós vivemos um momento muito duro que... Ai, que bom que a nossa pauta está garantida. Quase tirava nossos direitos. Era assim. A orientação do governo Fernando Henrique foi muito mais sofisticada, inclusive do ponto de vista de cooptação de parte do movimento sindical, né? Com a possibilidade, junto com a privatização, de sindicatos terem uma parte das ações. Então, ali houve um movimento de cooptação e isso, de certa maneira, fez com que uma parcela do sindicato aderisse ao projeto de privatização, inclusive dando apoio ao próprio governo de Fernando Henrique. Presidente do sindicato dos petroleiros. Talvez você esteja se perguntando, mas o que aconteceu com o movimento sindical? O desemprego estava altíssimo. Todas as empresas estatais estavam sendo privatizadas. Milhares de trabalhadores sendo terceirizados, com menos direitos do que antes. Um governo que jogava sindicato contra sindicato. Repressão jurídica fortíssima, com criminalização do movimento sindical. A esquerda dividida e fragmentada. Os pobres continuavam pobres. E a classe média perdia poder aquisitivo todos os dias, sem possibilidade de fazer empréstimos ou obter financiamentos. Os empresários viam seus negócios à deriva, sem um porto forte para atracar. Jovens recém-formados não tinham trabalho e nunca tanta gente foi tentar a vida no exterior. Vivíamos uma sociedade sem perspectivas e isso gerou um descrédito ao governo FHC. Ele, que havia sido eleito para o seu segundo mandato no primeiro turno das eleições, já não se legitimava apenas por ter controlado a inflação. Uma mudança seria necessária para tirar o Brasil do marasmo econômico e político. Todos aqueles que nos últimos 500 anos tinham sido massacrados, humilhados, colocados à margem da sociedade, à margem da economia, tinham fome de reformas. Reforma agrária, reforma urbana, reforma tributária, reforma política, reforma da mídia. Tinham fome, muita fome de distribuição de renda. A burguesia, o empresariado, industriais, donos de grandes latifúndios e a classe política também estavam cansados da política neoliberal e da terrível crise que assolava o país. Finalmente, alguns setores conservadores consideraram, por fim, apoiar a candidatura de Lula. Em resposta a essa possibilidade de transformação, Lula apresentou a Carta aos Brasileiros. Será necessária uma lúcida e criteriosa transição entre o que temos hoje e aquilo que a sociedade reivindica. O novo modelo não poderá ser produto de decisões unilaterais do governo, tal como ocorre hoje, nem será implantada por decreto de modo voluntarista. Será fruto de uma ampla negociação nacional que deve conduzir a uma autêntica aliança pelo país, a um novo contrato social capaz de assegurar o crescimento com estabilidade. A eleição de Lula era a chance do país deixar de ser uma colônia e sair de seu estado mórbido de subdesenvolvimento. A esquerda queria um país soberano. 2003. Depois de 12 anos de governos neoliberais, Luiz Inácio Lula da Silva, retirante nordestino, ex-metalúrgico e sindicalista, é eleito presidente do Brasil. E ele encontrou um país literalmente quebrado. Lula prometeu que todos ganhariam, pobres e ricos, e com isso ganhou o apoio de alguns setores da burguesia nacional. Mas para entendermos o que aconteceu no Brasil nesse período em uma escala mais global, temos que ir bem longe. Mais precisamente para a China. Em 99, nós temos a desvalorização da moeda. Então, torna um pouco mais atrativo o Brasil voltar a produzir e exportar. Esse movimento ocorrido em 99, não é? Ele, de certa maneira, se combina
com o avanço do crescimento chinês. O Brasil passou a ter mais espaço para vender seus produtos primários e, ao mesmo tempo, receber um bom retorno, porque também o preço desses produtos subiu muito, né? Então, isso melhorou a condição de inserção do Brasil no mundo e, nesse sentido, o presidente Lula inicia o seu governo já com esse ativo importante, que é a presença crescente dos nossos produtos primários no mercado internacional. Além disso, o neoliberalismo que tinha sido praticado em quase toda a América Latina nas décadas de 80 e 90 tinha trazido mais desemprego do que desenvolvimento. 1999 é a vitória do Chávez na Venezuela. Depois vem o Lula, vem o Evo Morales na Bolívia, o Rafael Correa no Equador. Ou seja, o modelo econômico capitalista neoliberal começou a fazer água. Ele não entregou o crescimento e a riqueza que tanto propôs e ele passou a ser crescentemente contestado. E o que o Lula fez? O Brasil acumula saldos comerciais importantes e que vai ser utilizado de forma muito inteligente pelo governo, que foi justamente pagar a dívida externa, quer dizer, o Brasil se tornou um país credor e não mais devedor do Fundo Monetário Internacional, depois de ter quebrado várias vezes no governo Fernando Henrique, e ao mesmo tempo fortalecendo o mercado interno através, né, de políticas de demanda, de estímulo à demanda, e basicamente com um programa de distribuição de renda para os segmentos mais pauperizados, que até então não eram participantes do mercado interno, eram participantes marginais e passaram a ter acesso a bens inimagináveis, desde a casa própria, com programas que foram sendo introduzidos, a compra de bens de móvel unitário, né, como automóvel, geladeira e assim por diante. Em outras palavras, o que o Lula fez foi apostar no desenvolvimento econômico, distribuindo riqueza e estimulando o consumo. O governo Lula, ele não é visto como um adversário, como era visto o governo Fernando Henrique, né? O governo Lula é visto como um aliado do movimento sindical. Então, isso muda a relação. O apoio do movimento sindical ao governo era fundamentalmente devido ao fato de que a situação dos trabalhadores estava, sim, melhorando e que as condições de luta, isso que precisa prestar atenção também, as condições de luta estavam melhorando para o movimento popular, para o movimento sindical. Então, negociava, e aí a gente tem que dizer, graças a muitos companheiros, ex-dirigentes sindicais que viraram ministros, que viraram secretários, que trouxeram a sensibilidade para o governo do Lula, que já era sindicalista. Então, é mais uma razão de por que eles foram importantes estarem lá no governo. Talvez uma das coisas mais importantes iniciadas pelo primeiro governo do PT no Brasil tenha sido incluir a organização popular na mesa de negociação. Concretamente, era um esboço do quarto poder, o poder popular. Ninguém se espanta de ver empresários ocupando cargos do Estado. Ninguém se espanta de ver advogados, essas figuras e profissões da classe média, ocupando cargos do Estado, instituições, associações dos mais variados tipos, dirigentes dessas associações ocupando cargos de Estado. Qual é o problema de sindicalista ocupar cargo no Estado? Por acaso o Estado é propriedade privada de um setor da sociedade, de modo que só esse setor pode preencher cargos de Estado? Antigamente, antes do governo Lula, basicamente a gente conversava com o Ministério do Trabalho. A quem você vai conversar com o Ministério do Trabalho? Bem, no governo Lula você conversa com o Ministério do Trabalho, você conversa com o Ministério do Desenvolvimento, você conversa com o Ministério da Agricultura, com o Ministério dos Direitos Sociais, Desenvolvimento Social, com o Ministério do Transporte. Poderíamos, então, ter comemorado mais, certo? Um governo que escuta, finalmente, a voz dos trabalhadores. Sim e não. Porque Lula sempre foi conhecido por saber dialogar e negociar com todos. E isso incluía também os empresários. Eles sempre tiveram seus canais, os seus contatos, até porque o governo Lula é uma grande conglomeração de sujeitos políticos lá dentro. Do Estado, né? A diferença é que agora você tinha representantes dos trabalhadores.
Ele não mexeu nos privilégios já estabelecidos, mas fez com que o crescimento do bolo fosse dividido entre mais gente. Mas não se esqueça, Lula estava negociando com gente que tem poder, terra e dinheiro desde sempre. Ou pior, negociando com interesses internacionais. E o custo disso era alto, como descobriríamos em breve. Numa economia como a nossa, sétima, oitava, ou você faz o jogo do grande capital ou você não governa. Tá? Não foi por acaso que o primeiro presidente do Banco Central do Lula não foi nem o Paulo Singer, nem o Mercadante, nem o economista de esquerda, foi o Meirelles. Tá certo? Foi uma imposição do sistema financeiro internacional, do Fundo Monetário, dizendo, se vocês quiserem incendiar esse país, vocês nomeiem um presidente do Banco Central que não seja dos nossos. Agora, se vocês quiserem paz, nomeie um cara tipo esse aqui. Parece que deram 3 ou 4 nomes para o PT. Um deles era candidato do PSDB a deputado federal e presidente do Banco Internacional do Banco de Boston, o Meirelles. A partir de 2004, 2005, o contexto econômico vai melhorando e vai dando para uma parte importante do movimento sindical essa impressão de que esse, de fato, é o nosso governo. No final de 2006, véspera das eleições presidenciais, haviam frustrações e alegrias postas na mesma mesa. O cenário era, por um lado, de esperança, uma vez que a economia crescia e os excluídos históricos pareciam agora ser parte da negociação. Mas, por outro lado, as tão necessárias mudanças na estrutura brasileira ainda esbarravam nos limites do grande capital. 2007, Lula é reeleito presidente do Brasil. A sociedade ainda estava faminta por reformas profundas, mas um pouco mais calma pelos avanços conseguidos. Afinal, segundo o IBGE, foram abertos 22 milhões de postos de trabalho formal. O índice de desemprego despencou dos 13% para 9%. Também, segundo o IBGE, o Produto Interno Bruto brasileiro literalmente duplicou em 4 anos. A Organização das Nações Unidas, a ONU, juntamente com o Fundo Internacional do Desenvolvimento e o Programa Mundial de Alimentos, indicavam que nos últimos 4 anos, 2 milhões de pessoas haviam deixado de passar fome. O governo Lula dá uma guinada para a centro-esquerda, né? O Palocci é deposto, sobe o Guido Mantega, então sai um ministro da Fazenda com uma concepção monetarista, financista da economia, sobe um ministro da Fazenda desenvolvimentista. E o governo Lula inicia uma política que eu particularmente denomino neodesenvolvimentista, que é uma política em que é retomado, ainda que de maneira muito mais modesta, o papel do Estado como indutor do crescimento econômico. O neodesenvolvimentismo praticado por Lula era mais ou menos assim. O Estado voltava a proteger o mercado interno e estimular a economia, mas deixava espaço para que o mercado também participasse desse crescimento, regulando até certo ponto determinadas áreas. Desse modo, o salário mínimo teve aumento real de 70%. A negociação do salário mínimo, da política de valorização do salário mínimo, sem sombra de dúvida, foi a maior negociação coletiva do mundo. Ela impacta, bem, mais de 80 milhões de pessoas, né, de maneira direta ou indireta. Né, e ela foi efetivamente uma negociação entre as centrais sindicais e o governo, né, e os empresários. O governo Lula derrubou o desemprego de 13,5% que ele recebeu do Fernando Henrique Cardoso para 4,7%, a muito menos da metade. Imagino que isso representa para o movimento sindical mais segurança, mais confiança para o trabalhador, a percepção de que a conjuntura é mais favorável, que se ele perder este emprego, ele pode arrumar outro emprego. Parece uma contradição, mas acredite, não é. Com mais empregos no país, também cresceu o número de greves. Não só cresceu o número de greves,
como essas greves foram vitoriosas. Eram greves por melhorias, não são mais aquelas greves defensivas da década de 90, que era para pagar salário atrasado, para não demitir trabalhador, para não retirar direitos que já eram conquistas dos trabalhadores. Agora são greves ofensivas, para melhorar o salário, melhorar as condições de trabalho. E essas greves ofensivas são vitoriosas. Então é uma nova fase do sindicalismo brasileiro, que é uma fase de ofensiva, uma fase vitoriosa do sindicalismo brasileiro, que se abre em 2004. Olhando assim, dá quase para pensar que finalmente o Brasil tinha dado um passo em direção ao desenvolvimento, à distribuição de renda e, por que não, tinha dado um passo em direção à democracia. Tínhamos gerado 22 milhões de empregos, tirado 2 milhões de pessoas da fome, fortalecido a agricultura familiar, a economia solidária, os direitos humanos. Tínhamos construído muitas universidades públicas e escolas técnicas e possibilitado o acesso dos menos favorecidos a elas. Tínhamos um sindicalismo vivo, pujante, com ganho real de salário e melhores condições de trabalho para a classe trabalhadora. E talvez, mais importante que tudo isso, tínhamos tido um ganho real e significativo do salário mínimo, que impactou diretamente na economia e elevou a qualidade de vida de quase 20 milhões de brasileiros. Era hora da gente finalmente fazer aquelas reformas estruturais que tanto a gente queria. Taxar as grandes fortunas, impostos progressivos, reforma agrária e urbana, democratizar os meios de comunicação. Enfim, aquelas coisas que são tão caras para qualquer país civilizado. Mas não seria assim tão fácil. Eu via muitos dirigentes sindicais, muitas lideranças mesmo, expoentes, que achavam que tudo estaria resolvido com a eleição do Lula. Nós elegemos o presidente, mas todos os bandidos ficaram lá, de outros partidos, os latifundiários fortíssimos, os empresários fortíssimos, os banqueiros fortíssimos. A mídia é fortíssima. Os sindicatos também não podem ser mera correia de transmissão do governo, apoiadores do governo, mesmo que seja governo saído do campo democrático popular, por dentro das lutas, mas chega na estrutura do Estado, a estrutura do Estado impõe limites. E isso não pode fazer com que os sindicatos arreiem. O movimento sindical tem a obrigação de defender os interesses dos trabalhadores, em qualquer governo que seja. É uma relação que, ao mesmo tempo, percebe o avanço, a melhoria e o avanço em relação aos governos tucanos, mas é uma relação também que percebe a insuficiência dessas melhorias diante das condições de trabalho e de vida da população trabalhadora no Brasil, que são muito ruins. Acontece que não houve as reformas que se imaginava necessário do ponto de vista da reorganização do capitalismo. E não houve porque não se conseguiu se reorganizar uma maioria política que desse sustentação às reformas. As contradições eram óbvias. Crescimento econômico com alguma distribuição de renda, por um lado, e a ausência das reformas estruturais, reivindicações históricas do movimento social e sindical, pelo outro. Essa tensão cresceu a tal ponto que o resultado não poderia ter sido outro. O movimento sindical rachou, mais uma vez. A divisão da CUT em outras centrais está dentro de um fenômeno tipicamente brasileiro, marcado pela quantidade injustificável de sindicatos e centrais sindicais. O Brasil é um dos países com maior número de sindicatos no mundo. É injustificável tanto sindicato, quando a gente olha inclusive a estrutura do capitalismo que leva à concentração das empresas, nós temos uma fragmentação dos sindicatos sem ser acompanhado de aumento da filiação do sindicalismo. Então há uma questão que tem a ver com a natureza da atuação sindical no Brasil, né? Você tem setores que estão desaparecendo, mas continuam os sindicatos existindo. Eu acho que nós deveríamos ter aproveitado mais o espaço do governo Lula para ter avançado numa reforma sindical, no modelo de organização sindical brasileiro, que a gente não conseguiu fazer. Porém, os 8 anos do governo Lula foram herdeiros de outros 500 anos, cheios de contradições, fissuras, vícios, erros, injustiças e desigualdade.
Seja como for, acho sim que tivemos muitas coisas para se comemorar. Muito embora os desafios fossem ainda imensos. Nesse contexto, apesar de todas as contradições, Lula elegeria seu sucessor, ou melhor, sua sucessora, a primeira presidenta da história do Brasil. 2011. Dilma Vana Rousseff, mineira de nascimento e gaúcha por opção, economista, ex-militante da guerrilha armada brasileira contra a ditadura militar, tornou-se presidenta do Brasil. O Brasil estava um pouco melhor nos indicadores econômicos e sociais. O desemprego, mais baixo desde o final da ditadura. O salário mínimo, com ganho real de 70%, e o número de miseráveis e famintos despencando. Na primeira eleição da Dilma em 2010, quando ela disputou com o Serra, todas as centrais sindicais, todas as maiores centrais sindicais do Brasil, a única exceção foi a Conlutas, que é uma central sindical pequena, todas se reuniram aqui no estádio municipal do Pacaembu, não é? Levaram ao estádio cerca de 40 mil sindicalistas e entregaram a Dilma uma carta de apoio à sua candidatura e de reivindicações. Três reivindicações históricas do movimento sindical: fim do fator previdenciário, regulamentação restritiva da terceirização e redução da jornada semanal de trabalho para 40 horas. Uma das coisas que eu me queixo, eu me queixei para o Lula, que não é possível que no governo do Lula e da Dilma a gente não tenha aprovado as 40 horas semanais. Era para o nosso governo ter acabado com o fator previdenciário. Os governos do Lula e da Dilma nunca deram resposta nenhuma sobre isso. Simplesmente não trataram desse assunto. Então isso vai acumulando justas frustrações no movimento sindical. A expectativa para a gestão era tão grande e foi criada nos trabalhadores, então no movimento sindical, a ideia é que nós conseguiríamos fazer uma mudança muito maior do que a conjuntura se demonstrou possível de fazer. Então também é uma certa frustração. Se você perguntar para setores do movimento sindical, setores da classe trabalhadora, fica a ideia de que nós poderíamos ter avançado mais do que avançamos. E apesar do governo Dilma, em alguns pontos, ter avançado até mais que o governo Lula, havia uma certa insatisfação, um mal-estar no movimento sindical. E acho que, nesse momento da nossa história, todos nós nos perguntamos por que um governo de esquerda, que tanto avançou em políticas de distribuição de renda, parecia incapaz de avançar ainda mais à esquerda? O que temos, então, no final das contas? 36 milhões de brasileiros deixaram a miséria desde 2003. Saltamos da 13ª para a 7ª maior economia do mundo. Colocamos 30% mais jovens nas universidades. São 7 milhões de universitários. Fizemos menos do que gostaríamos, mas muito mais do que historicamente tínhamos feito. Entretanto, o ponto a que chegamos tinha um alto nível de contradição. Por um lado, um acúmulo de vitórias sobre a desigualdade, sobre a fome, o desemprego e a pobreza. Por outro, um governo que já há 3 mandatos não conseguia mexer na estrutura política e econômica brasileira. O Estado brasileiro não foi sacudido nessas estruturas de poder e de mando. Quer dizer, ganhar eleições não significa que tu ganhou o poder de fazer essa máquina funcionar com outra lógica, a lógica do interesse público se sobrepondo ao interesse privado, particular ou pessoal. Dentro do contexto mundial, o governo Dilma foi profundamente marcado pelos resultados da crise internacional de 2008. Aquela crise pode ser resumida pela queda brutal do preço das commodities no mercado internacional. Commodities é o nome dado aos gêneros agrícolas e à matéria-prima. Basicamente, no Brasil, soja, café, minério de ferro e petróleo. E o maior parceiro comercial era quem? Sim, nossa velha amiga China. Ela deixou de crescer tanto, assim como os outros países emergentes, o que incluiria o Brasil. E com isso, causou um rombo no mundo inteiro. O Brasil foi atingido em cheio por essa crise.
Não imediatamente, é verdade, uma vez que o país tinha acumulado reservas. Mas uma hora, o cobertor ficou menor do que a cama. Isso começa a mudar o cenário de crescimento que já vinha desde 2003 com impactos nos níveis de consumo. Essa sociedade de classe média que a gente fala que a gente criou, tal, etc, etc, ela não foi criada a partir de uma visão de classe, ela foi criada a partir de uma visão do indivíduo, a partir de uma visão do consumo. E a visão do consumo reforça a tese liberal do indivíduo. O sujeito se realiza por si. É o homem que se faz. Essa é a visão do neoliberalismo. Bem, uma das coisas mais interessantes de você conversar com a nova classe média é que uma boa parte dela não tem consciência de que ela está no lugar que ela está porque a política econômica mudou. 2014. Dilma é reeleita em meio a uma crise econômica e política gigantesca. 4 mandatos de governos populares e democráticos seria inaceitável para a burguesia brasileira. E então, o golpe teve início. A classe burguesa brasileira não está disposta a uma negociação para valer, entende? Ela topa negociar quando ela está ganhando. Quando ela está perdendo, ela recorre ao golpe. Não é a primeira vez. A primeira reação da direita foi negar o resultado da eleição, pedir com recontagem de votos e tudo mais. Né? A partir daquele momento, o que a gente percebe, primeiro, já é uma ideia, uma pretensão de inviabilizar politicamente no Congresso Nacional, através das pautas bombas, ou inviabilizar a pauta do governo Dilma naquele período, né? A própria continuidade do governo, né? Ou seja, desrespeitar o resultado das urnas. De luta pela liberdade e pela democracia. Por isso eu digo... Não vou perder muito tempo aqui para falar sobre o golpe. Todos assistimos, atônitos, à articulação entre o parlamento, o judiciário e a mídia. Todos nos lembramos do grande acordo nacional promovido pela direita. É um verdadeiro absurdo. E é mais que um absurdo, é um escândalo. Um escândalo que o mundo inteiro observa. O golpe, não podemos nos esquecer, não foi apenas contra o PT ou a Dilma. Foi um golpe contra o projeto político que a elegeu. E se foi a maioria do povo brasileiro que votou nesse projeto, o golpe foi contra o povo brasileiro. O projeto político do governo golpista não foi eleito, especialmente porque atinge principalmente os trabalhadores e, claro, protege banqueiros, empresários e industriais. A consciência de que a democracia foi julgada junto comigo, eu tenho. Acho que parte da sociedade brasileira progressivamente terá, cada vez mais. A democracia foi julgada comigo. Infelizmente, nós perdemos. Não houve resistência. Não houve, que eu tenha notícia, nenhuma greve geral no Brasil que seja de 2 horas contra o impeachment da Dilma. Como não houve também nenhuma paralisação ou greve geral no Brasil contra a prisão do Lula. Por quê? Por quê? Se o movimento sindical não se interrogar, entende? Aonde é que ele errou, ele não vai avançar para uma nova fase. Bem recatada! E nem do lar! Resistência ao golpe veio, mas não teve força suficiente para mudar o cenário aterrador que vivíamos. Foram feitos protestos, manifestações e paralisações em todo o Brasil. Mas a direita estava fortalecida. Houve repressão e violência. Mas para a história do novo sindicalismo, o golpe é menos importante do que o que veio depois dele. O que o Temer tinha como obrigação? Eu já disse isso muitas vezes, é um governo golpista, de uma fase de contra-revolução, e ele tinha que flexibilizar. O que é flexibilizar no Brasil? Primeira etapa, terceirização total. Aquele projeto 4.330, que instaurou a terceirização total do trabalho no Brasil. Quando passou a terceirização, foi quando eu disse, bom, estamos voltando à era da escravidão. Mas tinha um segundo elemento a fazer. A terceirização é uma brecha forte, que, digamos, arrebenta em parte a CLT. Era preciso arrebentar a CLT. Ele pega as medidas da CNI,
da Confederação Nacional da Indústria, ele indica os principais arquitetos no direito do trabalho. Ultraconservador, setores de extrema direita, preparem aí uma reforma para devastar a CLT. Tira, né, a legislação como protetora, né, dos trabalhadores e tira os sindicatos como interlocutor dessa relação capital e trabalho. E coloca o trabalhador enquanto indivíduo, né, ele responsável pela sua negociação ou pela regulamentação de como é que vai ser a sua relação com o trabalho, com o patrão, com o empresário, como se isso fosse possível, como se ele não fosse a parte mais frágil dessa relação, porque desta relação o patrão tem o poder do emprego. Para os capitais globais, e sob hegemonia do sistema financeiro, que é o mais devastador de todos, a era não é de conciliação, é de devastação, meu cara. Então, o que fazer com a justiça do trabalho? Suprimi-la. É o setor patronal apostando na desregulamentação, não querendo negociar com sindicatos, acordos ou convenções coletivas, dificultando a negociação. O negociado passa a ter prevalência sobre o legislado em vários itens. Contrato de trabalho, condições de trabalho, questões salariais, jornada, a chamada modernização das relações protetoras do trabalho e a volta da escravidão do trabalho no Brasil. Quando o novo sindicalismo surgiu em 1978, o movimento sindical estava aparelhado e engessado pelo Estado. Ele então significou uma mudança na forma de se fazer sindicalismo no Brasil. Especialmente porque o novo sindicalismo se tornou uma luta pela democratização e propunha ações que iam muito além da relação entre capital e trabalho. Para mim, mais do que uma forma de ação sindical, o novo sindicalismo é uma ideia. Ela pode e deve mudar constantemente, se adaptar. O papel do novo sindicalismo, ele surgiu no sentido de exercer e de fazer com que os trabalhadores exercessem a cidadania e atingir a plenitude da democracia. O que está provado agora com o golpe é que nós não atingimos essa condição, muito pelo contrário, né? Nós, em algum momento, nós vacilamos no meio do caminho, esquecemos de que esse valor da democracia e da cidadania são valores caros aos trabalhadores, de que isso tem um valor muito mais forte do que o econômico, né? Do que o crescimento econômico, do que a melhoria nas condições de trabalho, nas condições de vida. E nós tomamos um golpe que fez a gente acordar para isso. Então você tem que ter um sindicato que entenda esse novo desafio. Ele tem mais aproximação com os movimentos sociais e tem que ter um conceito ampliado do espaço de trabalho, entende? Essa classe trabalhadora não vai ter polo de resistência? Se ela não consegue no sindicato, ela vai para a luta nas ruas. Se ela não consegue só na luta das ruas, ela vai criar. Imaginar que o capitalismo equacionou a luta de classe é uma ficção que nenhum burguês lúcido acredita. Nenhum burguês lúcido. Ele sabe que se ele der sopa, a classe trabalhadora, do seu modo, ressurge. E aí entramos em um dos problemas centrais desse momento. A crise de representatividade pela qual os sindicatos passam. Nada é tão fácil de se explicar. Desde os anos 80, o sindicalismo mudou muito, é verdade. Mas não foi só ele quem mudou. É uma nova classe trabalhadora, ela é diferente. Homens, mulheres, mais jovem, precarizada, flexibilizada, sem direitos. Como é que se resgata o sentido de pertencimento de classe desses trabalhadores e trabalhadoras tão diferentes? São desafios. Tem uma juventude muito forte, tem as mídias sociais, as novas tecnologias como um outro elemento de aglutinação. Mundo novo, né? E esse mundo novo vai demandar um novo movimento sindical, se o movimento sindical quiser representá-lo. Vivemos em um cenário político complexo e difícil. E neste cenário, os protagonistas da resistência também se tornaram mais complexos. As lutas são muitas e extrapolaram os portões das fábricas. Os atores destas lutas não pertencem apenas aos movimentos sociais, aos sindicatos e aos partidos políticos, espaços tradicionais de organização política e popular.
são também do movimento negro, indígena, dos povos tradicionais, militantes LGBT, do movimento de mulheres e muitos outros que reivindicam políticas específicas. Terra, para quem nela trabalha, já não é o suficiente. É preciso muito mais. É preciso fortalecer a economia solidária e a agricultura familiar. É preciso igualdade de gênero, respeito às múltiplas identidades, políticas de sustentabilidade ambiental, geração de energia limpa, justiça social. A luta, as lutas, não têm fim. Talvez seja a hora do sindicalismo se repensar, se reinventar. O esgotamento de um ciclo traz embutido em seu processo o começo do surgimento de um novo ciclo. Por isso tem uma imbricação entre luta de rua, luta de bairro, luta da fábrica, luta na empresa, luta por uma vida dotada de sentido, luta pela redução da jornada de trabalho, luta contra o sistema, tá certo, de lucros que é inaceitável. Você tem um desafio global. Se os sindicatos desistir dessa pauta, né, e se restringir a pauta intramuros dentro da fábrica, ele perde a sua relação com aquilo que o trabalhador vive fora da fábrica e, portanto, ele perde a sua capacidade de ter uma relação e perde o interesse desse trabalhador pela existência do sindicato. E aí ele é fadado mesmo, de fato, a deixar de existir. Faz mais de 35 anos que fiz essas imagens. Hoje elas me parecem ainda bem vivas e fortes. E não apenas na minha memória, mas nas ruas em que ando, nas fábricas em que visito, nas cidades em que passeio. Eu olho para esses rostos, para o jeito com que eles olham, para as mãos calejadas, para tanta gente que nunca se contentou em viver uma vida banal, e penso que tudo o que queriam e continuam querendo é viver dignamente em liberdade. Mas quando penso nesses trabalhadores, não posso deixar de pensar em mim mesmo. Afinal, sou um operário das imagens e dos sons, um pedreiro das letras. Sou também um trabalhador. A história que conto, na verdade, não é apenas a história do novo sindicalismo. Bem, meu amigo, trabalhador é igual em qualquer lugar do mundo. A esperança em dias melhores não é uma coisa tola. É a arma que temos contra eles, os que não se importam com nada, com ninguém, com o povo, com a gente. Nossa arma contra eles, que não têm utopias, que querem viver uma vida de coisas, de dinheiro, e que preferem morrer a ter que dividir suas riquezas, é a nossa capacidade de organização, de criatividade, de luta. Claro, de cantar e dançar. Nossa felicidade os incomoda. A história do novo sindicalismo é a nossa história. A minha, a sua. A de qualquer trabalhador.